E aí, galera? Aqui, quem tá aqui? Vem cá. Mostra aqui, quem... aqui. Quer brincar, é? Galera, vamos lá. fazer aqui uma... uma passar uma informação para vocês. A diferença entre é, conteste e ativação. Normalmente, eu, passo, eu já tenho visto muita gente falar isso assim. Ah, a gente vai subir aquele morro, vamos fazer um conteste lá de cima. Não, não, as pessoas vão te contestar lá em cima. Você vai lá em cima fazer uma ativação. Um contest é uma competição. É um contexto, você vai contestar outra estação. Então você vai competir com outras estações. Quem fizer mais contatos e mais multiplicadores, mais países, mais entidades, mais DXCC, é multiplicado e aí você no final da contest você tem os seus pontos. Então um contest é uma coisa bem complexa que tem é, norma, lei, é, regra e tudo mais. Agora uma ativação não. Uma ativação, ah, eu vou sair, vou fazer uma ativação ali na praia. Ah, eu vou fazer uma ativação lá na lagoa, né? Eu vou fazer uma ativação lá na pedra próximo da lagoa. Isso é uma ativação, tá ok? É tudo bem que você vai subir lá em cima, as pessoas vão te contestar. É diferente de um contest. Falou? Então tem essa diferença. conteste. Para ativação. Ativação você vai fazer em qualquer lugar. Numa bolsa você vai subir. Não é nada demais. Agora, um conteste é uma competição. Tá bom? É só isso. Um abraço, 73.